Como é que é, maltinha? Aqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos a mais um fantástico episódio de Ride 3, uma das séries que está a tornar uma das séries mais interativas, onde no final de cada episódio escolhe sempre a moto para o próximo episódio. Pois é, amiguinhos, nós no episódio passado, se não me engano, andámos aqui a terminar esta extra, que eram as novidades de 2018, parte 1. Como vocês veem, já está praticamente tudo feito. Temos ali algumas em prata e outras em bronze, porque eu tenho que conseguir umas motas mais potentes para conseguir acompanhar os meus adversários. E hoje iríamos nada mais, nada menos do que para a parte 2, que são as novidades de 2018. Entretanto, instalar mais dois DLCs, temos a bolonhesa rubra e temos as motos naked japonesas, que eu irei fazer lá mais para a frente. Agora sim, vamos passar para a parte 2, onde nos apresentávamos aqui com dois modelos em Northwest 200, pelos vistos a chover, dois modelos lindíssimos. Um deles era nada mais nada menos do que esta Panigale V4 Speciale e a outra era a Norton V4 SS 1200. Epá, e massivamente a malta me disse: Rick, pá, tens que trazer esta moto que é um maquinão. Realmente é. Bom, mas antes disso, vamos se calhar colocar um pneuzinho na moto. Vou só fazer isso. Ok, porque em termos de espelhos e tudo mais... Ai, a moto é linda, Zé. Nem vou mexer nela ao nível de cores. A moto está linda. Esta Breitlingzinha 1884 está linda, Zé. A moto... O motor é o coração da moto, potência, aceleração e velocidade. Personaliza o cabeçote, Tony. Não vou personalizar nada, meus amores. Não vou personalizar nada. Vamos deixar de estar esta menina assim. Sabem porquê? Porque está lindíssima, Zé. Lindíssima. Bom, só dá para fazer óleo? Não dá para fazer mais nada aqui? Não dá para fazer mais nada. Pois, porque a moto nem sequer é minha. Deve ser por empréstimo, né? Só dá para pôr óleo, mais nada. Bora! Vamos com ela assim e vamos ver como é que o Rickson se vai safar. A V4200 foi apresentada em 2016 na Motorcycle Live em Birmingham. Impressionou todos os fãs com os seus 200 cavalos de potência. Como é que conseguem pôr 200 cavalos num aparelho de duas rodas, meu? Que loucos! Bom, desse lado, bora lá arrebentar com o somzinho do like. Se estás a ver a série, é porque és fã do motor motorizado. Isto tem câmera, a moto? What the hell? É um GPS. É que abaixo é um GPS para meter as curvas, não? Primeira disto. E a primeira dá um pintor em 60, Zé. Vai ser bonito, vai. Ui, virou uma dele e uma abaixo. A roda a passar-se logo. Não, Zé. Porra. Então aí acertas-me assim desta maneira? Bom, não começámos da melhor maneira. Já vi que vamos passar mal. Eu já vi que vamos passar mal. Zez! What the hell? Vamos conversar. Já reiniciei algumas vezes. Ai, Zez, a seguir estas curvas complicadas é uma reta infernal, Zé. Pisei fora da estrada, na relva. À conta das poças de água, a bota foi logo com os porcos, logo. Mas é bué difícil. Bué difícil, meu, juro. Bué difícil. Acho que ainda não tinha apanhado nenhuma prova assim. Olha aí, Zé! Os gajos empurram para caraças, meu! Bom, acho que é a segunda vez que passa esta curva, amiguinhos. Aí é com caraças, mano. Bom, agora a partir daqui é o inferno, Zé. A partir daqui é o inferno. Nossa, que pista difícil, meu. Zé, é o lugar que der, é o lugar que eu vou deixar. E é muita água. E olha a água. E eu não vejo nada, velho. Não vejo nada. Ai, ai, não foste ao chão que não calhou. Não pisa a relva, Rico. Há bocado pisaste a relva, foste logo com os porcos, Rico. E olha a Belina, 320 pau! 335. No mesmo sítio, Zé. No mesmo sítio. Esta vou pôr. No mesmo sítio, Zé. Como é que é possível? Porquê que naquela curva eu vou ser pala aí, meu? Já é a segunda vez. Ai, eu vou virar uma bolina. What the hell? Ai, é que prova macabra, meu. Bom, a ideia é tentar fazer aqui o melhor destas duas curvas. Vamos pôr logo à frente, acho eu.
bem, Rico, acho que foi a melhor curva que fizeste, por isso não te estragues. Olha aí, Zé. Porra, meu, não te deixas emperrar, meu. Esta merda não é road rage. Epá. Esta merda não é road rage, meu. Bora, tal reta, Zé. É só não me fazeres merda agora. Tens uma curva difícil à direita, lá mais à frente. Vais ter que reduzir pelo menos uma. Ia, que jogo maluco. Aí eu não sei ver nada. Ai ai, que isso, que os porcos ali. Deixa passar. Deixa passar, caraças. Eu vou-te atirar para fora da pista, estou-te a avisar. Estás-me a empurrar. Porra, meu, a partir daqui, Zé, já acho que nunca tinha chegado tão longe. Nunca tinha chegado tão longe. Oh, shit. Nunca tinha chegado tão longe. Agora é mais uma reta? Ah, por favor, Rico, concentra-te, não vais repetir isto outra vez, meu. Isto é de malucos. Esta merda dá mais de 330. Ah, vai-te lixar, velho. Porra, meu, que batuteiro de merda, meu. Tem que pôr o condar dele, tem que ir buscar, mas não dá. Vá mais tarde, que é tudo lixo, velho. Eu sei que monstro esta moto, Zé. Estou bem concentrado, meu, por favor, que isto vá acabar agora. Não vais passar, vais? Olha a roda de trás a fugir. Aí afastámos um bocadinho agora, por favor, não caias, Rico, é só isso que eu te peço. Zé, se cair, eu vou dar replays. Vou dar, como é que se diz, aquela cena de andar para trás, Zé. Acho que é a primeira vez que chego tão longe, meu. E acho que nunca tinhas passado na primeira reta. E avançámos agora, boia deles, eu devia ter caído. E depois tem estas curvas aqui bem amaradas, meu. A moto não se pode travar a fundo. Não se pode travar a fundo, que a moto foge por todos os lados. Eu vou concentrar, Zé, juro. Eu vou concentrar, meu. Será que é o fim? 330 e tal paus! Aí, Zé, juro, repeti para aí que umas 5 ou 6 vezes, meu. Não conseguia passar. Mas, ao princípio foi, tive para aí 3 ou 4 vezes. Não, deve ter repetido mais, umas 6 ou 7 ou 8. As primeiras 4 ou 5 vezes foi só aquela curva, aquele cotovelo. Atrofiava-me sempre ali. Epá, e depois foi a reta. A reta acho que repeti para aí umas 3 ou 4 vezes. Não, não vou reiniciar, está bom, meu. Que mota, meu. Ai, que mota. Até estou passado, Zé. Que moto é esta, meu? 200 cavalos. Depois vamos para aqui. Ah, depois vocês já escolhem aqui, ok? Preparem-se para escolher. Bom, o que é que vamos fazer? Vamos com a mesma, meu. Não vamos inventar. O que é que vamos fazer? Ai, vocês, que moto monstra, meu. What the hell? Ah! Outra reta? Ai, Zé.
Não, aquilo tem ali. O que é aquela merda de câmera? O que é uma televisão para o gajo ir vendo? Enquanto vai a 300 km/h, vai. Enquanto vamos a 300 km/h, vamos curtindo televisão, é? É o contrato que eu vou dar fora? Vai, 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 deixa aí passar. Vai, faz o favor. Zés, pergunte-me hoje como é que eu travei. Pergunte-me como é que eu travei. Se me perguntarem, não vos sei dizer. Mas ela trava muito bem, Zé. Estamos malucos, então. Estamos malucos! Então, estes gajos são malucos, bora. Oh, my God, Zé! Tem que atrofiar sempre, meu. Bora. Bom, terceira vez que repites. Vou-vos dizer, não vos vou trazer as vezes que eu repeti. Vou só aquela que falhei e aquela que vou passar, como é lógico, né? Que eu espero que seja esta. A cena é que tu tens, tipo, uma pista grande, mas queres logo fazer tudo na primeira curva, meu. Isso é que é o teu grande problema, Rico. Olha, agora, por exemplo, fizeste uma grande curva, apesar do gajo já estar ali a meter contigo. E a moto vai sempre com a roda da frente no ar. Se um gajo não mantém ali o travãozinho bem talado, tá. E pá, empurram para caraças esta nova foca-nos, meu. Ok. Ok. Uma grande merda de curva, mas esta não é nenhuma, não faz parte da Isle of Man, pois não? Mais bem da confusão é os saltos que tem, meu. Tem bué de saltos a pista. Mas é a grande moto, meu. Estes homens têm que ter muita coragem para fazer isto. E travaste demasiado, Rico, não? Olha, boa curva. Boa curva, Rico. Boa curva. Ui, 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 ui. Ai, ai, nem vi a curva, Zé. Bora. Caraças. Oh, my God. Ai, se eu não reduzisse! Ai, se eu não reduzisse ali! Isto manda-me travar e depois não aparece as curvas. Ah, como a velocidade é tanta, nem. Elas são longe, mas como a velocidade é tanta, demora a aparecer no radar, né? Já estás a inventá-las, né? Não os deixes que eles te apanhem, Rui. Não deixes que eles te apanhem, Rui. Esta moto é de loucos, meu. Vais bater? Pois, à velocidade tu vais, estás à espera. À velocidade tu vais, estás à espera, meu. Porra. Não vou repetir, porque dá para apanhar aquele gajo. Boa curva, Rizão. Desde que eu fiz esta porcaria da caixa, Zé, quando eu vejo que vou a muita velocidade na curva, pum, eu mando uma abaixo. É perfeito logo para conseguir fazer a curva como deve ser. E antigamente não, antigamente era a curva mal feita, era mal feita, só tem que querer. É concentrado. Viram? Uma abaixo, siga. Porra, você não está marado. Levanta lá. Ui, ui, ui.
mesmo a dar bocado. Parece que não há curva e depois de repente ela aparece. Vamos levantar a terceira? Não, não levanta. Levanta se lhe dermos bem. Se for na altura certa, o toque. Graças, Rick! É só travar um bocadinho antes. Pô, mas a moto é tão badass que a gente desaparece deles, é. Desaparecemos deles completamente. My God, que moto monstra que vocês escolheram, Zé. Bom, está feito, Zé. Mais um episódiozinho para mostrar a lista de motas que vocês podem escolher para o próximo episódio. Epá, e esta parte 2 tem... Para já começou de uma forma bem monstra. Vamos ver o que é que segue. Bom, aqui, deixa-me lá ver... Ui, muita motinha para vocês escolherem. Bom, Zezocas... Temos o que para trazer? Epá, tem que ser motas que vocês ainda que não temos, não é? Bom, podem escolher esta Aprilizinha Dorso Duro 1200 ABS. Esta Cavalheira ou não, que já andámos com ela. Bom, podem escolher esta Aprilia Dorso Duro 1200 ABS. Podem escolher esta Escovarna, é 701 Supermod. Para cross mesmo. Que acho que será indicada para esta pista, se calhar. Podem escolher esta Kawasaki Z1000. Podem escolher a Kawasaki Z900 RS Café. Podem escolher a KTM 790 Duke. Esta aqui não vale a pena porque já andámos com ela. Podem escolher esta RVS1. Como é que será a pista? E são estas as motos que nós podemos escolher. Deixa-me lá só pegar nesta, só para termos a noção de como é que é a pista para vocês. Ah, ok, é asfalto. Por isso não precisa de ser escolhido só a Escovarna, ok? Está na vossa mão. Bom, espero que tenham gostado. Desse lado, não se esqueçam de deixar o vosso like, são maravilhosos, daquela forma fantástica e absoluta. E a gente vê-se no próximo episódio. Não se esqueçam, está a sair terror do canal e está a começar uma grande série no canal. Começa amanhã. Resident Evil 2 Remake. Está brutal. Com vocês é rico fazeres. Até à próxima e fui! Isto é YouTube, não me bugar, né? Porque ultimamente não tenho feito outra coisa. Fui!